Hoje vamos falar sobre uma das competições mais importantes do futebol mundial, a Copa Libertadores da América. Desde sua criação em 1960, a Libertadores tem sido palco de grandes disputas, jogos inesquecíveis com muita emoção. Vamos mergulhar na história dessa competição e descobrir como ela se tornou um dos torneios mais prestigiados e importantes de todo o mundo. Sejam bem-vindos ao Futebol Digitalizado. Aqui trazemos tudo sobre o mundo do futebol de forma digitalizada para você caso você ainda não seja inscrito no canal. Faz a sua inscrição, deixa o seu like e comenta aqui qual o jogo inesquecível que você assistiu da Libertadores da América. As origens da Libertadores. A ideia de uma competição sul-americana surgiu em 1948, quando o jornalista esportivo argentino Ricardo Aldão propôs a criação de uma competição interclubes. No entanto, a ideia só se tornou realidade em 1958, quando o Congresso da Confederação Sul-Americana de Futebol, a CONMEBOL, aprovou a criação da Copa Libertadores da América, a primeira edição da Libertadores. A primeira edição da Libertadores foi disputada em 1960 e contou com a participação de 7 equipes: Peñarol Nacional, ambas do Uruguai, Milonarios da Colômbia, Jorge Wilstermann da Bolívia, Universidade de Chile, Universidade Católica, ambas do Chile, e San Lorenzo da Argentina. O Peñarol se sagrou campeão ao vencer o Olímpia do Paraguai na final. A expansão da Libertadores. Nos anos seguintes, a competição foi ganhando mais importância e se expandindo. Em 1962, o Santos, de Pelé, venceu a Libertadores pela primeira vez, tornando-se o primeiro clube brasileiro a conquistar o torneio. Em 1965, a CONMEBOL decidiu permitir a participação de 2 clubes por país, o que aumentou ainda mais a importância da competição. As conquistas históricas da Libertadores. Ao longo dos anos, a Libertadores se tornou palco de conquistas históricas, como a vitória do Estudiantes de La Plata, da Argentina, em 1968, que marcou o início de uma era de grande sucesso para o clube. Em 1981, o Flamengo conquistou o título de forma emocionante, com uma vitória sobre o Cobreloa, do Chile, na final. Novos times na competição. A competição também foi aberta a times de outros países da América do Sul, como o México, que participou pela primeira vez em 1998, e a Venezuela, que estreou em 2007. Em 2017, a final da Libertadores foi disputada pela primeira vez em jogo único, em uma partida histórica entre Grêmio e Lanús, na Argentina. Comenta aqui qual o jogo da Libertadores foi inesquecível para você. Se tá curtindo esse vídeo, já deixa seu like. A Copa Libertadores da América é uma competição que respira história e tradição. Desde sua criação, a competição tem sido palco de grandes jogos e conquistas históricas. A Libertadores é uma competição que une povos e culturas, e que desperta a paixão e a emoção dos torcedores em todo o mundo. Ainda há muita história para ser escrita nessa competição incrível.